2 de junho, versículo do dia. Leitura no livro de Romanos, capítulo 8, versículo 39. A palavra diz: nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura poderá separar-nos do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Glórias a Deus por tudo. Amém e graças a Deus. Meditando e aprendendo com o versículo do dia, o amor de Deus em Cristo Jesus, nosso Senhor. Se alguém fracassar na sua vida espiritual, não será por falta da graça e amor divino, nem por causa dos poderes do mal ou adversidades demais, mas porque tal pessoa foi negligente na sua comunhão com Cristo. Somente em Cristo Jesus é que o amor de Deus foi manifestado, e somente nele o desfrutamos. Somente à medida em que permanecemos em Cristo Jesus como nosso Senhor é que poderemos ter a certeza de que nunca seremos separados do amor de Deus. Continuando ainda o nosso momento de reflexão dentro do versículo do dia, por que às vezes nos sentimos separados de Deus? Por que em certas crises pessoais temos a impressão de que o Senhor desistiu de nos ajudar? Bem, em muitas circunstâncias criamos a nossa própria visão do poder de Deus porque as dores que sentimos nos parecem mais reais do que as declarações da Bíblia. Nestas horas, vale a pena ler e meditar nas revelações do apóstolo Paulo, que fez questão de nos mostrar que todos nós, discípulos de Cristo, estamos blindados pelo seu amor sobrenatural. O mesmo Paulo, num momento de avaliação filosófica da revelação da Bíblia, classificou a pregação do Evangelho como loucura, como ausente de qualquer tipo de lógica humana. Até hoje, por mais que aprofundemos nossos recursos de análise, compreender a mente do Senhor continua sendo um desafio não resolvido. Por isso, quase todas as vezes que Paulo e João tratam de discutir o problema, finalmente chegam à mesma revelação. De todas as coisas que não compreendemos, aquela que mais nos desafia é o amor de Deus em Cristo. Ao afirmar que nada pode nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor, Paulo confirma a declaração de João quando nos ensina que quem não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. 1 João capítulo 4, versículo 8. O amor de Deus por nós é constante. O que temos de aprender é aceitar este amor e nos submeter às disciplinas espirituais que ele significa em nossa vida diária. E eu encerro o versículo do dia com o seguinte pensamento: abuso significa usar mal, usar de forma inapropriada, usar ou ferir por maus tratos. Os efeitos do abuso podem ser devastadores e duradouros. Muitas pessoas nunca se recuperam de abusos. Existem diferentes tipos de abuso: sexual, emocional, verbal e físico. Não importa a forma, os resultados sempre são terríveis. Isso impede que você tenha atitudes adequadas e impedirá que você receba o amor de Deus e viva a justiça, a paz e a alegria do seu reino. Eu entendo isso muito bem porque fui, ao longo do tempo, abusado verbalmente, com acusações de que a sua vida é torta, que você está no local errado, quem é você para falar de Cristo? São aí mais de 5 anos, até que desistiram. Finalmente, não conheci apenas o poder deste abuso, mas conheço o poder maior do amor de Deus.
Por causa do amor de Deus, não é mais necessário que o meu passado afete o meu futuro. Se você sofreu algum tipo de abuso no qual eu citei aqui, sexual, emocional, verbal e físico, compreenda hoje que Deus o ama. Nada pode separar você do amor dele. Deus construiu um caminho para você se libertar do seu passado para que possa viver nos bons planos dele para você. Com Jesus, há esperança de uma vida nova. Você receberá o amor de Deus hoje? Se você crê, sim. A palavra de hoje foi semeada em corações quebrantados para a honra e a glória do Senhor. Receba este alimento diário, não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Oremos. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai, não quero deixar que nada do meu passado me mantenha longe de seus planos e objetivos para a minha vida. Sobrecarrega-me com o seu amor hoje, para que eu possa experimentar sua cura e ausência de todos os abusos no qual eu falei no dia de hoje. Em nome de Jesus, oramos e agradecemos e enaltecemos para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus. Compartilhe em nome de Jesus. Se inscreva no nosso canal no YouTube, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe. Siga-nos nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. É muito importante para a obra de Deus. Shalom.